Muito bem-vindos ao canal. Sabe o que é engraçado? Eu tenho feito o Car Chase há alguns meses já e eu me surpreendi muito com o quanto eu tenho sido capaz de ajudar muitos de vocês a realizar seus sonhos automotivos, né? E cara, assim, observando as conversas que eu tenho tido com muitos de vocês, tem alguns mitos, né, que passam pela cabeça que eu tô aqui justamente para, né, o mito por trás de comprar um carro de alto valor no Brasil, certo? Ai, não, o que que os outros vão pensar, os problemas... E eu sempre falo que se você já ultrapassou a questão financeira, né, que assim, o dinheiro não é uma coisa que vai fazer falta, você não está sacrificando o seu padrão de vida, você não está sacrificando o seu livelihood, 90% das ocasiões o problema está dentro da sua cabeça de mitos falados por pessoas que não têm condição de ter ou que julgam quem tem, entendeu? Um carro de alto valor no Brasil, né? Hoje é muito normal, né, os educadores, eu sempre falo uma coisa muito assim, é meio prepotente da minha parte que eu vou falar, mas entenda uma coisa, quem sabe faz, quem não sabe ensina, né? Então hoje a gente tem uma gama gigantesca aí de coaches, de educadores financeiros, que na realidade a mercadoria é você que está assistindo, né? Você que acompanha o conteúdo, que compra os cursos e tal, e a sabedoria deles é o seguinte, não, comprar um carro de alto padrão é uma decisão financeira muito chucra, é burrice pra caramba, porque você joga dinheiro pra... Então, mas assim, cara, eu não defendo em nenhum momento aqui que você sacrifique o seu estilo de vida, o seu bem-estar pra ter um brinquedo. Acho que assim, é que nem você ter um relógio caro, é que nem você ter um prazer especial, você ter um hobby. Ou você tem condição de bancar o hobby ou você não tem, entendeu? Se você tiver que esperar... sanidade financeira para você realizar um prazer, um hobby. Infelizmente, vou dizer que você vai se tornar um cara muito chato, muito besta, porque nenhum hobby faz sentido. Em alguns casos, algumas circunstâncias, quando o papo se torna mais complexo, quando você está dentro do mercado, talvez você saiba ganhar um pouco de dinheiro ou perder menos dinheiro quando o assunto é automóvel de alto valor, automóvel de alto padrão no Brasil. Mas não é a regra, né? Isso, na realidade, é exceção. Mas vamos lá, vamos começar sobre alguns desses temas, algumas das perguntas, algumas das questões que eu mais ouço de vocês. A primeira delas é, papai, vou comprar um carro, não tem onde usar. Cara, eu acho que depende muito da sua proposta, da sua vida, do seu estilo, do momento que você tá. Realmente, cara, puta, eu tenho 3 filhos pequenos, eu tenho um papel muito importante na criação deles, eu tenho que estar lá presente, tenho que ajudar minha esposa... Talvez nessa fase da vida, você não vai ter, você vai comprar um Porsche 911, talvez você não vai ter muito como usar, né, o carro, mas o problema vai ser você. Então acho que a primeira coisa que eu vejo desse negócio de não tem onde usar, não tem como usar, tem muito a ver com a pessoa conflitar o estilo de vida que ela está tendo naquele momento. Agora, por exemplo, cara, eu tenho uma família, mas eu gostaria de ter um carro legal, um carro de alto padrão, um carro que me apetecesse, sou um banqueiro, sou um advogado, tenho um capital bacana... Por que não ter um RS6? Por que não ter uma Panamera Sport Turismo? Por que não ter um belíssimo SUV esportivo? Dá pra ter, dá pra usar tranquilamente, especialmente pra viajar, pra curtir o final de semana. Acredite em mim, quem fala pra você que não tem via pra usar no Brasil, não tem lugar pra usar no Brasil, é porque não teve esses carros, não entende muito do que a gente tá falando. É, assim, todo mundo dá um jeito de usar. Todo mundo acaba usando, entendeu? Você não é à toa que você vê todo final de semana, todo mundo que tem um carro esporte, que tem um carro de mais alto padrão, os carros estão aí, estão na rua, estão passeando, entendeu? E o prazer que isso traz vale muito a pena, tá? Então essa história de que não tem onde usar, usualmente, assim, não vem me falar que é porque as vias brasileiras não tem lugar pra andar assim, tem autódromo pra andar, ninguém é santo com carro esporte. Eu só falo uma coisa, né? Quando você pega uma estrada com carro esporte, você tem freio, você tem suspensão, você tem tudo pra andar forte. Não seja um babaca, não bote a vida dos outros em risco, entendeu? Mas não tá costurando, tá andando forte, cara, vai conviver com as multas que você vai levar, entendeu? Não tire e pega, não faça essas coisas, mas, meu, vai curtir o carro. Dá pra usar sim, as estradas brasileiras são boas, principalmente aqui em São Paulo, pô, pega uma Castelo Branco, uma Rodovia dos Bandeirantes, uma Ayrton Senna, dá pra curtir, dá pra sentir, dá pra ter prazer com o carro, tá? Segundo mito, não vou ter um carro desse porque não faz seguro. Outra lenda, hoje em dia... Existe seguro e carro de alto padrão no Brasil, ele tem muito a ver com a relação que o seu corretor tem com as companhias de seguro. Então vamos dizer o seguinte, você está lá para comprar teu primeiro carro de alto padrão e até então você tem um corretor que te atende, né? E cara, as seguradoras, elas são muito, assim, elas estão num business de ler informação e precificar risco. É esse o negócio delas, né? E precificar risco envolve uma série de fatores, tipo a sua idade, onde você mora, onde você estaciona o seu carro... Acredita ou não, elas são instituições financeiras, então elas têm acesso ao seu patrimônio,
a sua disponibilidade financeira, tudo isso entra na conta, certo? E realmente, para um marinheiro de primeira viagem, conseguir um seguro de um carro de altíssimo padrão, ele é um pouquinho mais delicado, mas não é mais esse bicho de sete cabeças. Por quê? Porque hoje a gente tem uma situação onde os corretores mais especializados nesse tipo de carro, eles têm um outro traquejo, uma outra relação com as companhias. Então, assim, se você for naquele teu corretor que fez o seguro do teu Honda HR-V e aquele cara não tem uma carteira de clientes que tem o um perfil para ter esse perfil de carro, realmente vai dar um choque. O cara vai te vir com uma cotação de 50 mil reais, entendeu? Vai vir com uma cotação fora ou com simplesmente vão negar. E a culpa não vai ser só sua. Então, confia no que eu digo. Procure um corretor de qualidade. Hoje eu trabalho com o Bernardo Franqueira, lá da Franqueira Corretora de Seguros. O cara navega o mar de Porsche. O que esse cara faz de seguro de Porsche? Agora, você vai pegar o teu corretor que fez o seguro do teu Corolla e pedir para ele cotar uma 992? Realmente você vai ter um problema e você vai acreditar que não se faz seguro. Mas faz-se seguro, sim. Carro muito caro, perde muito dinheiro. Cara, novamente, aí entra num aspecto, né, esse mito assim, eu vou perder muita grana. Cara, lembra do que eu comentei com vocês do conceito de custo de oportunidade, né? Primeiro ponto, né? Você gastou 300 mil reais naquele carro, depois de 3 anos você vendeu ele, vamos dizer, por 300 mil reais. Você ganhou ou você perdeu dinheiro? Depende. Depende do quê? Do custo de oportunidade. Numa economia onde o custo de oportunidade da taxa de juros basicamente é zero ou negativo, se você vender por 300 mil reais dali um ano, você empatou ou você até mesmo deixou de perder alguma coisa, tá? Agora, numa economia onde o juro é 16% ao ano, possivelmente você vai perder dinheiro, entendeu? Agora, de maneira geral, o carro não é nenhum ativo, ele é um liability que te faz perder dinheiro. Por quê? Por causa de uma coisa chamada desvalorização. Agora, você comprou um M5 F90 0 km por 720 mil reais. Você ficou 2 anos e meio com aquele carro e revendeu ele por 450 mil reais. De fato, você perdeu muito dinheiro. Tal. A regra é perder dinheiro, mas quer dizer que você sempre perde dinheiro? Não. E é por isso que o mercado de alguns carros esquenta. É por isso que o mercado de alguns carros, hoje considerados young timers, né, ou clássicos ou colecionáveis, navega uma coisa diferente, né? Hoje é bem comum você ter mercados onde o vendedor de um carro hoje tem que pagar ganho de capital. O que eu quero dizer com isso? Você perde muito dinheiro? A regra é, invariavelmente sim, mas sempre vai acontecer isso? Não. Por exemplo, o cara que comprou há 2 anos atrás um 993 Carreira 95, que pagou 400 mil reais, e esse carro hoje negociou no mercado a coisa de 600, 580 mil reais. Esse cara perdeu dinheiro? Não. Quem comprou Ferrari F355, mesmas más mastigadas, as zoadas, as cagadas mesmo, o carro que precisava de serviço, em 2017, 16, né? Pagou ali 300, 350 mil reais, até 400 mil reais. Gastou uns cento e poucos mil reais para levantar o carro. E hoje, quanto que se negocia uma F355 em bom estado, bem revisada? Não dá para generalizar. Se você sabe comprar o carro que te move, o que você tem em mente, você não vai se ferrar, você não vai perder dinheiro. Obviamente, eu diria o seguinte: a regra é perder dinheiro, mas para quem está muito tempo nesse mercado, que sabe o que é produto legal de ter, feeling, o que é colecionável, você pode, inclusive, ganhar dinheiro, tá? Outro mito: track day estraga o carro. Track day não é um negócio que você pode pegar um carro de rua e ir para a pista e usar ele como se ele fosse um carro de pista. Você tem que ir para a pista e utilizá-lo como se ele fosse um carro de rua. O que que eu quero dizer com isso? Pô, antes de você colocar, o que que é o track day? Você vai andar no limite do seu carro. E tem gente que vai para o track day e não vai andar nem perto desse limite também. Então, assim, o ponto é o seguinte: o que estraga a história é a generalização. Entendeu? É aquela pessoa que pega e transforma aquilo ali que ela acha, que ela acredita, que ela ouviu em regra, e não é isso que acontece, tá? Tem diferentes perfis de piloto, diferentes perfis de motoristas. Por isso que eu falo, às vezes um carro de cidade é um carro mais judiado do que um carro de track day. O que que eu diria? O carro que vai pro track day, o cara que leva a sério a brincadeira, primeiro, o cara revisou o carro inteiro. Então o carro foi pra pista com óleo novo, fluido de freio novo, fluido de arrefecimento novo. Invariavelmente, as pastilhas desse carro vão ser novas, os discos vão estar em bom estado, os pneus vão ser de topo de linha. Por quê? Porque é a sua segurança, tá? E qualquer pessoa que gaste essa quantia, esse dinheiro para manter um carro, para usar como se deve, é uma pessoa que vai cuidar melhor do carro do que aquele tiozinho que comprou um Porsche em 2016, andou com o carro somente no Itaim, trocou o óleo 2 vezes esse tempo todo, o pneu é 2015
Entendeu? E é isso que eu falo para você. Você corre o risco de comprar um carro que andou em track day, que tem nada para fazer, ou comprar uma Porsche 2016 que só ia para Offner quando não chovia, que tá com o pneu com dote vencido, óleo não trocado há 2 anos, e qual que é o melhor carro, qual que é o pior carro? Entendeu? Outra coisa, né? Você vai pro track day, pô, não vai de cara, pega um coaching nesses eventos que têm sido organizados, Porsche Clube, o pessoal da To Drive. O cara vai com você do carro, ele vai te ensinar a usar o carro, vai te ensinar a frear o carro. Isso vai te dar uma habilidade como motorista que vai te tornar um motorista melhor. Entendeu? E respeita o carro. Presta atenção nas temperaturas, tanto de arrefecimento quanto de óleo. Carro de rua, dá duas, três voltinhas quentes no autódromo, deixa o carro esfriar, anda devagarinho, recolhe para box depois que esfriou, abre outra bateria. O que eu quero dizer novamente, track day não estraga o carro. Que estraga o carro é dono. E o cara que anda em track day e é porco vai estragar, e o cara que anda na rua e é porco vai estragar do mesmo jeito. Outro mito. Ah, mas se eu usar pouco meu carro, eu gasto menos. Tem uma diferençazinha de grandeza? Claro que tem. Um carro que é pouco usado, que é pouco mantido, que é, se nunca é exigido, ele invariavelmente, assim, ele tende, na maioria das vezes, a custar menos para manter do que o carro que é bem usado, mas a diferença não é tão relevante. Eu já fiz as duas coisas na minha vida, já tive carros que eu usei muito pouco, que foram verdadeiros pesadelos, porque o que as pessoas não têm em mente é o seguinte: o que não muda entre usar pouco ou usar muito é o relógio. O tempo passa do mesmo jeito. E acredite em mim, o componente que é menos utilizado, muitas vezes ele deteriora mais rápido do que o componente que é usado. Esse é o caso, por exemplo, de mangueira de arrefecimento de um carro, né? Quanto menos ciclos de dilatação ela tem, de aquecimento e resfriamento, mais aquilo vai perdendo elasticidade, mais começam a dar os famosos ressecamentos. Pneu, quanto menos, às vezes você tem um pneu com dote 2015, nós estamos em 2020, você vai olhar o pneu, ele pode estar um pouco endurecido, né? Mas assim, você olha para o pneu, ele ainda tem vida. Por quê? Porque é um carro que sai todo dia ou toda semana, dá uma voltinha, esquenta, que é muito diferente daquele carro que tem 3 mil quilômetros e é um carro 2012 hoje. O pneu, ah, o pneu do carro original. Às vezes eu bato palma quando o cara vira pra mim e fala que comprou um carro 2008 com 10 mil quilômetros, que o pneu original 2008, como se fosse bom. Você acha que esse pneu vai estar bom, tio? Vai estar totalmente ressecado, craquelado, um perigo de andar. Então, assim, essa cultura do usar pouco, gastar menos é uma coisa tóxica. Porque na realidade, isso gera uma cultura que é pior ainda, que é aquele cara que, pô, mas olha, o carro rodou 2 mil quilômetros desde 2016, tá? E o senhor não trocou o óleo? Não, eu já ouvi isso de dono de boxer. Por que que o senhor não trocou óleo? Não é porque rodou 2 mil quilômetros, né? 5 mil. Não, cara. Ou a frase clássica, né? O óleo é sintético, a gente só completa. Já ouvi também, o pessoal da RB Consultoria Automotiva me mostrou isso outro dia. Então, assim, usar pouco, gasta menos, pode até ser. Mas não é a regra também. Revisão é por tempo ou quilometragem, meus amigos. Uma vez por ano encosta, veja. Usou pouco, é a pior conta que tem. Porque você vai ter que trocar, dar manutenção no carro, porque você não usou. Isso dá uma broxada tão grande, entendeu? Então, assim, esse é um outro mito. E, obviamente, a quilometragem alta, né? Puta, quilometragem alta em carro de alto valor. Cara, eu acho até que o mercado ele tá caminhando, a gente está evoluindo. Eu diria que vocês que acompanham o que eu faço, eu fico muito orgulhoso, porque vocês têm sido muito bacanas. Eu tenho percebido isso assim: olha, eu quero um carro em bom estado, com quilometragem condizente, do que o Garrett Queen com baixa quilometragem. Mas ainda assim é uma insegurança, entendeu? Eu acho que, assim. A minha filosofia é assim: quanto mais preocupado com a quilometragem a pessoa é com o carro, menos ela poderia ter aquele carro, né? A gente conversa e tal. Porque qual que é o deadline disso? Qual que é a diferença de uma turbo com 70 mil quilômetros para uma turbo com 20 mil quilômetros? Vai depender muito, assim, os dois carros revisados com tudo feito. Entendeu? Ah, tudo bem, um carro foi mais usado, então ele tem que valer menos do que o outro que foi menos usado. Show! Entendeu? Mas o cara que se preocupa muito com a quilometragem, invariavelmente é aquele cara que está muito preocupado em preservar o capital dele numa revenda. Então, na realidade, a pergunta que se faz é assim: será que você pode ter esse carro se você está tão preocupado com a revenda lá na frente? É, entendeu? É porque, variavelmente, cara, as pessoas que eu vejo assim, quem roda pouco ou é porque tem muitos carros, ou é porque tem essa questão mesmo de ter medo de desvalorizar o ativo que ele comprou, né? E às vezes a pessoa pode até ter grana, tá ligado? Mas assim, ela comprou aquele carro pensando num investimento. Só que assim, a quilometragem alta estraga? O carro não estraga, velho. É, o que estraga é uma preparação mal feita. É um uso mal feito, é uma falta de manutenção, tá? Eu acho que vocês estão aprendendo, vocês estão evoluindo, a gente está caminhando nessa direção, né? Mas ainda assim, a andorinha não faz sozinha e as minhas palavras é uma dentro do universo bem zoado, entendeu? Se fosse assim, hoje em dia no mercado de Porsche ainda rola muita tombada de quilometragem, ainda rola muito carro maquiado,
Por quê? Porque, infelizmente, tem os dois lados dessa história. É errado per se tomar quilometragem. Só que, todavia, às vezes eu entendo, você tem que fazer um exercício de empatia, entendeu? O cara que gasta um carro desse. Hoje criou-se uma cultura, especialmente em grupos de proprietários, toca assim: os caras condenam, mas andam em pista. Tem assim: uma das razões de eu ter parado um pouco de andar em pista é porque eu comecei a ficar com um pouco de raiva do ambiente, entendeu? Porque não é o ambiente de quem tá lá na pista com você. É que tem gente que vai nesses eventos de pista que condena. Então por que que você tá indo lá? Ah, pra ver os outros, pra você sair de lá e ficar falando mal do carro de todo mundo. Entendeu? Então, tipo, é um ambiente meio escatológico, a meu ver, entendeu? E quilometragem é uma coisa que pega. E tanto que hoje tem uma cultura muito louca que tem gente que sabe, assim, já provaram pra pessoa que o carro dela tem uma quilometragem muito mais alta do que tem hoje, e a pessoa entra em negação, ela não quer acreditar. Entendeu? Acha que tá errado, que não é o carro dela, tal. Segue o jogo, mas a quilometragem alta é de fato assim, acredita em mim, tem muito carro de alto padrão aí no Brasil, RS6, Mercedes AMG, BMW M, Porsche, que tem muito mais quilometragem do que efetivamente está ali no painel. Vai lá comprando o carro só com o número. Vai lá só olhando para o número que está no painel. Daí que vem a importância do pré-compra e da cautelar. Mas, meus amigos, esse foi um vídeo longo, extenso, até meio vlogizado, contando um pouco sobre esses mitos, né, de comprar um carro caro aqui no Brasil. Eu tenho certeza que vocês vão ter dúvidas. Deixa aí nos comentários, faço questão de ler. Você que está chegando no canal agora, não se esqueça de se inscrever, ativa a notificação no sininho, me deixa um like. E se você chegou até essa tela final, não se... pode ver os dois últimos vídeos que eu fiz por aqui no canal, meus amigos. Muito obrigado e até a próxima.